E aí, gurizada? Hoje venho lhes trazer o clássico dos clássicos de Mega Drive. Quem já jogou esse jogo sabe que jogo é só por essa música de fundo. Cara, ela continua demais até hoje, velho. Bah. Pois bem, é um jogo de luta, tem três personagens e é considerado um dos melhores de Mega Drive, Streets of Rage. Cara, se tu nunca jogou esse jogo, tu tem que conhecer ele. E é isso que eu vou lhes trazer agora, né? Normal, né? Aí ó, tem até informação dos personagens. Ó, mítico, mítico. Oh. Pois bem, chega de lorota e vamos começar isso. Que os meus dedinhos já estão se mexendo sozinhos pra dar porradinha nos bichos. Um player. Ó, tem até um exemplo de da porrada dos caras. Prefiro a mina. A mina tem um movimento mais estiloso. Vamos lá, vamos lá. Olha o cenário. Porra, meu! Bah! Ei, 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 não me bate! Toma, toma, toma! Esqueci um pouquinho o cenário um momento e patei. Tá complicado, tá complicado. Tô me errando tudo hoje. Pois bem, assim, ó, olha esse cenário, cara. Pô, meu, show de bola, velho. Show de bola, show de bola. Toma, diabo. Vem cá, vem. Pulei por cima. Não, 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 não pode, não pode. Vem cá. Ih, uma porradinha morreu. Toma, tio. Vem cá, vem. Uou! Meu Deus, toma. Ah, deve ser por isso que eu prestava tanta atenção no cenário. Tem bicho que sai. Não, rasteira não, o que é isso? O que é isso? Não vale, pô. Oh, não tá no script isso. Mano, sai de mim, sai de mim, sai de mim. Massazinha pra vida. Tchó, toma, tio. Ó, oh, peguei uma garrafa. Ei, deixa eu ficar mais. Não, vai sumir a garrafa. Filho da mãe. Minha garrafa quebrada. Tão bonita e brilhosa. Foi mal. Vamos seguindo aqui. Um soco eu quebro. Eu quebro as cabines telefônicas, né, meu? Tem que ver como eu sou forte. Ah, não, esse bichinho japinha aí eu sei que. Não, sai de mim. Porra, meu. Qual é o teu problema? Ah, te mando. Ai, que mimita bonitinho. Vem cá, o florzinho. Opa, aquele cara parece ser perigoso. Ele tem um bastão. Chega perto pra ver como vai dar. Meu Deus, que é isso? Ah, toma essa desgraça. Hey, top. Ai, machucou. Sai. Vou apelar pra porradinha base. Porradinha. Nem se mexer, só dá porradinha. Vamos jogar beisebol? Toma. Quem que é? Nada. Ai, por que que eu não consigo pegar as coisas que eu quero? Deixa eu com as minhas coisas. A mina tá de TPM, não tá vendo? Agora eu pensei bobagem. Será que pulando dá pra ver a calcinha dela?
Não. Aqui. Eu com certeza devo ter pensado isso quando piar, cara. Eu tenho certeza. Ah, mulher de chicote não. Que é isso? Não sou masoquista, se manda aqui. Olé! Olha! Isso que é uma voadeira, eu tirei 10 metros a mina longe. Sei o quê? Eu achei que era boss, cara. Toma! Café, restaurante ali. Ô tia, sai de mim com essa porra desse chicote, pô. Já falei que eu não sou masoquista, não gosto de apanhar. Apesar de que em alguns vídeos que eu joguei aí parecia que eu gostava. É. Ô diabo! Ei, vamos ter uma briga justa, vai. Eu te acerto e tu cai. Beleza? Ela aceitou. Opa. Fureu. Meu Deus, você é o quê? Um elfo louco? Elfo bombado? Ah, não. Vamos apelar, vamos. É legal apelar. Que é isso? Especial. Bom. Foi grande parte da vida já, maninho. Porra! Não me bate! A gente tá naquele esquema, eu te acerto, tu cai. Opa. Tem que cuidar com esse bumerangue do capeta do cara aqui, que é um. Tá aqui. Quer saber? Toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Apelo, apelo, sou apelão, pode dizer o que quiser. Mas não vou morrer no primeiro chefe. Hehe. Que é, Vitinho? Te levanta? Volta aqui, vamos brincar. Cara, primeira fase. Eu só tô com uma vida restando, meu. Que feiura, que feiura. É, né? Fazer o quê? É, gente, cada cenário é uma musiquinha show de. Que eu fiz? Burrice. Óbvio que eu fiz burrice. É, cada cenário tem musiquinha diferente. E o cenário continua sendo legal. E como eu disse já no outro, né? Bah, se fosse um cara profissional jogando, talvez teria sido bem mais legal, né? Mas vocês podem me xingar bastante, não se preocupe. Eu aceito qualquer crítica, apesar da minha nubice generalizada. Toma, toma, toma. Ó, cara, meu Deus, aparece até as folhas voando, cara. Toma. O Tri, The Street of Rage, tá? Que foi o primeiro jogo que eu vi que tinha final alternativo. Outro fazia o final bonzinho ou marvadão. Ai, meu Deus, esses caras adoram agarrar essa mina. Toma, filha da mãe. Eu vou tirar em alguém essa faca. É só cuidar. Ah, determina, né? Ai, sai de mim, eu quero tirar a faca em tu, quero tirar a faca em tu. Coga! Não, não, que é isso? Ah, não, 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 olha que viadagem, eu fiquei pegando os dois bagulho ali e eu consegui fazer isso sumir sozinho. Olha, isso é vida, ai, sai, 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 é minha vida, se manda aqui. Ganhei vida de novo. Opa, ô tia, não, não seja malvada. Um, dois. Só dois. Feiura. Ó, a mina super musculosa no posto. Te mando. Te mando ainda aqui. Um, pula. Ah, minha tática funciona. Vamos ver. É, cara, só fazer isso aí que eu mato um. Uma porrada e uma volta. Beleza.
Porrada, volta, porrada. Porrada, volta, porrada. Vivendo e aprendendo, hein? Porrada, volta, porrada. Achei um novo jeito de apelar nesse jogo. Lero, lero. Pior que quando eu era piá, não apelava. Vencia tudo no braço, cara. Tá me dando uma decepção ter crescido, meu. Eu era piá, eu era tão melhor nisso aqui. Toma! Ah, não. Esses caras estão abusando, velho. Ah, cima. Ah, não. Esses palhaços do fogo eu me lembro. Vem cá, vem. Eu vou te mostrar uma coisa. Vingar com um machadinho de fogo, vem. Toma, desgraça. Ah, ele tira do bolso mais. Vem cá. Vem. Eu já imagino onde é que ele guarda todas essas tochas aí. Olha o jeito aviadado do cara. Aqui, ó, acertei as. Ah, tá, eu não posso agarrar o louco também. Toma, então. Cara, chato. Não, ó, fala sério, cara. Eu não consigo pegar uma coisa aqui que esses loucos ficam me fuzilando na vida. Vem cá, vem. Vem cá, vem. Vamos brincar, vamos brincar. Ai, diabo. Ah, é, eu tava falando do final alternativo, né? Por exemplo, esse aqui foi o primeiro jogo que eu vi que tinha um final bom e um final ruim, sabe? E eu não esperava por aquilo na minha idade, sabe? Eu achei que era tudo rosas os joguinhos, né? Esse aqui foi o primeiro, assim, que veio com um final, assim, realidade, toma na cara. Filho da mãe, toma. Nossa, toma da fucking boss, magrão. Não faz, não faz, vem cá. Porra, eu não aprendo, eu não aprendo. Olha, se fosse pensar pelo básico, né? Quanto mais tu cresce, mais esperto devia ficar. Eu acho que não funciona muito bem comigo. Tá, esse boss tem uma. Ah, é, eu não posso pular nele. Toma, toma. Toma. Esse aqui é só no agarrão, senão tu pula pra dar pulinho e chute ali, tu toma ré legal. Só pra dizer, tu não vai fazer a mesma porcaria em todos os boss. Presente. Ai, ele me bateu. Toma, toma. Que? Eu matei ele? Ai, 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 mais fodão que eu tô. Ah, tô mais foda que antigamente. Não, não tô não. Puta que pariu. A dor realidade. A dura realidade, né, cara? A dor realidade é uma coisa que não existe. Nunca vai existir. Aí, ó. Mudou a musiquinha de novo. Mas cada musiquinha é mais bala que a outra. Estamos na praia! Olha que coisa mais linda, moça de Ipanema, não sei o que. É, eu também não nasci pra cantar. Olha, tem chuva. Ah, não acredito. É, os bichinhos, cada level que. Cada estágio, level nada, né? Cada estágio que o cara passa, né, meu? Eles vão ficando mais inteligente e mais forte. Por isso que não tem muita gente que zerou esse jogo. É. Bem. Esse aqui é o Street of Rage. No caso, é possivelmente considerado o pai desses jogos de estágios que tu joga hoje, sabe? É um jogo bala. Tem uma diversificação de cenário e música enorme. Coisa de louco. Foi um dos primeiros jogos que eu joguei que tinha um final alternativo, né?
Que eu, no bonzinho, tu detonava com os caras lá e tu ajudava a polícia lá e babá e prendia todo mundo. E o malvado, tu se transformava no chefão da gangue. Tu matava os teus colegas e virava o chefão da gangue. Ai, pai do céu. Noob é noob, não adianta onde é que é. Ai, ai. Não, mas vocês vão ver, vai ter vídeo aí que eu vou aloprar geral, assim, vocês vão ficar apavorados, vão dizer, nossa. Mentira, não vai ter não. Mas eu gosto de acreditar que vai. Esse aqui então é o Street of Rage do console Mega Drive. Jogo bala, como eu falei, cenários e músicas incríveis. Aí, ah, é uma vadia que bate com chicote. Se tu é masoquista, tu vai curtir esse jogo. Ah, toma, diabão. Sai de mim. Sai de mim. Eu sou motherfucking loco. Pô. Então, gurizada. Assim, ó. Comentem o que acharam do jogo, do meu gameplay, das minhas nubices, retardices e etc e tals. Se inscreva no canal se quiser ver toda vez que sair um vídeo novo. Claro que eu não vou ficar jogar uns 3 Doom, 3 Doom. Eu vou variar, sei lá, uma hora tiver a fim de jogar de SNES, vou jogar de SNES. Quando tiver a fim de Mega Drive, blá blá. E vai seguir esse padrãozinho que não tem padrão. É, não fez sentido algum, eu devo ter confundido quem olhou, mas danada. Então, se inscreve no canal se quiser ver quando eu soltar videozinho novo. Comenta que é muito importante, eu gosto de comentários, eu gosto de ler comentários, ver o que vocês acharam de toda essa loucura. Sai daqui, sai daqui. E se tiverem afim, favoritem. Eu na verdade tô mais interessado em comentários. Porque é aquele esquema. Não é todo mundo que gosta de jogo antigo, né? Mas quem gosta, quem já jogou ou etc e tal, é muito legal ouvir uma opinião das parcerias ou de alguém que tá pensando em jogar um desses aí e voltar a conhecer os velhos tempos, né? Não mata. Pois bem, eu vou zarpar daqui. Com certeza eu vou morrer pra esse boss. Eu vou morrer pra esse boss. E a gente se vê na próxima, gurizada. Falou!